Muito bem, galera, bom dia, sou o amigo Roberto Bin Laden aqui mais uma vez com um ventilador Magri, o último que saiu da minha bancada, não, o último vídeo foi também de ventilador Magri. O que eu estava fazendo agora era um ventilador Ventosol de parede. Travado esse aqui, tá ligado aqui na tomada, nada de pitibê. Essa era, esse aqui é de um arma, viu? Foi adaptado nele já. Estava todo amarrado de arame. Ele já começou a rodar, ó. Aquele, ó. Ó. Mas eu botei um óleozinho negro, botei um desengripante lá no início. Seu Roberto, o que é isso aí? Gente, isso aqui não é capacitor. Travado como ele tá, se fosse capacitor, ele não fazia esse esforço aqui, ó. Ele tá travado, travado de difícil de rodar com a mão. Não tem como rodar ele com a mão, que ele não vai. Quer dizer, se ele está tendo esse esforço, significa que o capacitor está bom. Se o capacitor tivesse um pouquinho de microfarads a menos, ele nem se mexia aqui, ó. Porque até daria partida se ele tivesse com as buchas boas. Mas com a bucha travada do jeito que está, ele não daria partida. Então aqui é buchas. Como o aparelho é muito velho, ou muito usado, digamos assim, não é um ventilador velho, mas muito usado, pela quantidade de quebra, já modificações que tem, vamos rezar para que a bobina não esteja toda esfarelada ali, os fios ali, e a gente consiga trocar as buchas dele sem muitos problemas. Ventilador Magri, você que está assistindo esse vídeo, se é para resolver esse tipo de problema, saiba que você vai resolver um pepino, caso você não tenha materiais, ferramentas, aquela coisa toda, para mexer num ventilador Magri, porque o motor dele geralmente é difícil. A menos que esse seja mancal de alumínio, né? Às vezes a gente tem uma surpresa. Mas vamos nessa, amigo. Bora ligar o bicho primeiro, tirar da tomada. Começar tirando essa hélice adaptada que colocaram aqui. Rapaz, é certo, isso aqui foi o mesmo que adaptei, agora que estou me lembrando, viu? Foi o mesmo que adaptei nesse aparelho aqui, mas faz tanto tempo que eu fiz isso. Eu acho que tem até vídeo feito aqui no coisa aqui que eu não lembrava, só que depois disso aqui ele já, os próprios donos devem ter mexido, porque o rapaz lá é meio inteligente, aí ele deve ter quebrado, tá aí. E ele ter feito essas amarrações aqui, porque na época não tinha, na época ele era novo. Aí eu coloquei a seta que fez aqui. Até até esses parafusos. Vamos mexer na bucha, vamos desmontar logo ele todo completo, viu? Vai seguindo os passos aqui para se você for fazer em casa, viu? Você já tem o capacitor aqui, ó. Os parafusos, procura um lugarzinho para, se estiver trabalhando em casa, um lugarzinho para guardar os parafusos. Principalmente se tu é criança. Um dia chegou o cara doido para trás de um parafuso lá na minha casa. Ele foi mexer na máquina de lavar, quando desmontou, que foi ver os parafusos, o menino tinha engolido o parafuso. Tem uma paradazinha para atender um cliente. Aí aqui nesse ponto aqui, ó, se você quiser já pode botar o motor abaixo para você trabalhar já em cima da mesa. Já que você desmontou todo aqui, ó. Aí você vem aqui, cara, ó. Você pega aqui uma faca peixeira aqui, ó. Todo nordestino anda com uma faca peixeira na cintura, né? Quando a gente fala em faca peixeira, já não há dificuldade, não. Isso aqui é só encaixar aqui, ó. Foi não, Mano Brau. Eu tirei esse parafusinho aqui, ó. Bota ele em cima da mesa e aqui a gente continua o nosso desmonte. Primeiro vamos lembrar de tirar esse pino aqui. Está travado, viu? Travado, travadão mesmo, ó, ó. Não vai nem para um lado nem para outro. Aí nós vamos tentar destravar ele para gente limpar esse eixo aqui na frente aqui. Para isso nós vamos ligar aqui no botão. Pronto. Começou a funcionar, agora a gente pode dar uma limpada aqui para ele ser mais fácil na bucha. Thank you.
pô. É, se você solta ele assim, dá pra você rodar uma noite com ele, né? Só como ele tá fazendo. Como ele tá fazendo algum barulho aí, é. Com certeza ele não dura muito tempo. Aí no caso aqui do ventilador madre, aí nós limpamos essa parte aqui, ó, exatamente porque nós vamos ter que puxar o eixo agora. Por mais que a bucha esteja estragada, mas ela pode causar um... Tem uma dificuldade de passar por aqui, sempre bota um óleozinho aqui. Antes de puxar a bobina fora, você tem que puxar o eixo. Tem que tirar o eixo e deixar a bobina para tirar por último. Então, tiramos o nosso eixo. O nosso eixo não carcasseou. Apesar de ter uma marca aqui, esse eixo aqui tá bom, ó, você passa a unha aqui, ó, você não encontra nenhum coisa, então nós vamos usar o mesmo eixo. É, agora aqui tem que ter um pouco de cuidado aqui no caso do madre aqui, porque esse fio aqui ele pode estar ressecado por dentro, na hora que você for puxando pode quebrar. Então nós vamos puxar ele aqui, ó, primeiro, tenta puxar ele aqui, ó, quando ele descolar aqui, aí a gente tira ele já puxando para esse lado aqui, ó. Esse lado aqui que é para esse fio aqui, ó, sair por esse furo aqui, ó. Soltamos. Já vamos dar uma olhada aqui para ver como é que tá a situação do fio ali, ó. Ó, tá aí aqui, ó. A gente não puxa direto assim não. Já vem aqui, ó. Ó, viemos aqui. Soltamos. Se a sua mesa for um pouco mais ríspida, aí você pega um paninho e forra na mesa antes de colocar o coisinho para não ficar arranhando isso aqui, ó. Porque a gente consegue fazer todo o trabalho aqui sem movimentar a bobina. No entanto, a pessoa com um pouco de prática, quando ele vai fazer isso, ele fica rolando a bobina em cima do ambiente. Muitas vezes, isso aqui é uma mesa de madeira e é lisinha. Eu passo um coronel o tempo todo para ela ficar lisinha. Então nós vamos deixar a nossa bobina para cá, que não tem problemas. E o nosso foco aqui é a nossa bucha. Esse paninho aqui eu coloquei aqui somente para quem tem menos experiência. A minha mesa aqui ela é bastante lisa aqui, ó. Ela não tem risco da coisa não. Mas se você for fazer em casa, dependendo de onde você vai fazer, você vai pegar a bobina, colocar direto em algum canto, começa a mexer, ela começa a arranhar e daí a pouco quando você bota de volta, a bobina queima. Você não sabe por que foi, mas são pequenos arranhões que causa na bobina. Quando a pessoa está fazendo, então a gente coloca isso num cantinho assim, ó. Vamos tirar a bucha aqui, ó. Pega um machado de fenda, uma faca de ponta, sei lá o que for. Aí arranca isso aqui fora aqui, ó. Chega bem no pezinho aqui, ó. Ó, tá levantando ele assim, ó. Pronto, cara, soltamos essa mapola aqui, ó. Tiramos a nossa bucha que estava causando problema. Na verdade, o problema maior é na bucha traseira. Vocês viram que quando eu coloquei o desengripante na bucha traseira foi que destravou, né? Essa aqui é a bucha dianteira. Deixei ela aqui. Colocar uma bucha nova é bom. Quando a gente pega essas buchas, a gente fazer um teste no eixo, porque muitas vezes acontece que você pega a bucha, é original para ali, mas aquela bucha ela ou fica folgada ou fica apertada. Mesmo sendo, porque tem as buchas de aço, e as buchas de aço elas não dão certo aqui não. Mas mesmo as buchas universais, isso aqui mesmo já é difícil aqui, ó. Isso aqui em muitos casos aqui, a gente pega até um alicate e dá uma passadinha aqui, ó. Para facilitar a entrada da bucha, parece quando eles fazem a rosca aqui. Fica um ressalto ali. Todas as buchas aqui são novas. No entanto, você vai encontrar buchas que entram no eixo com facilidade e outras não. Principalmente essa parte da frente aqui. Então, tem que ver se não fica folgado aqui, né? Vai ser essa aqui. Deixa eu ver se tem uma melhor aqui. Oi, minha filha.
Vamos pegar esse farelozinho aqui que saiu de lá e colocar aqui. Se você quiser colocar outra coisa, pode. Isso aqui, cara, eu faço assim, ó. Se quiser mais difícil de colocar aqui, mas se você tiver óleo, porque foi assim que ele foi colocado, se você tiver um pouquinho de óleo aqui, ó, você pega um pouquinho de óleo aqui em cima dele. Se for comprar as buchas, se quiser comprar um feltrozinho também, pode comprar para ser mais, para ficar mais fácil para você. Mas o que eu vou fazer com aquilo que você vai encontrar no ventilador na hora que você abriu. Você segura aqui com o dedo aqui para ele não entrar lá para baixo. Espalhei bem espalhadinho, que isso aqui foi injetado, viu? Isso aqui foi injetado com uma máquina quando o aparelho já estava montado. Só que agora nós vamos colocar e nós vamos ter que colocar aqui antes, né? Colocamos aqui, vamos vir aqui com Homem-Aranha. Se o Homem-Aranha pegar alguma coisa por cima, não tem problema não, porque quem ajusta é o lá por baixo. Pronto, cara, é aqui, ó. Se algum desse aqui tiver, você vê que tá muito deitado ainda, você levanta, que é pra não ter problema na hora de baixar isso aqui, viu? Procura sempre colocar esse pinozinho aqui, ó, do mesmo local que saiu. Aperta sempre ela para baixo para quando você descer isso aqui já tá no local. Aqui quando for para bater aqui, ó, você nunca bata isso aqui, ó, sem ter alguma coisa por baixo. Por quê? Porque tem isso aqui, ó. E isso aqui não encosta lá na mesa aqui, ó. Então você vai colocar alguma coisa aqui embaixo aqui antes de bater. Geralmente eu pego uma chave de fenda e coloco assim, ó. Pronto, aí quando eu for bater, isso aqui vai estar em cima da chave de fenda. Pode ser qualquer coisa. Uma chave dessa aqui, por exemplo, aqui, ó. Coloca uma chavezinha aqui, ó. Ó. Pronto, tem umas batidas aqui para ela não fugir. Agora nós temos aqui a bucha dianteira. Depois de colocar isso aqui, você viu que nós colocamos aqui o farelo aqui com um pouco de óleo, né? Só para ter mais facilidade. Mas agora a gente chega e bota mais um pouquinho de óleo aqui e deixa ele lá tomando óleo. Vamos para o segundo aqui. Que era a bucha traseira, que era a que estava mais estragada. Vamos limpar aqui o espaçozinho aqui. Agora vamos escolher essa que não passou, apesar de essa que não é de ar, viu? Mas ela tem um. Vamos escolher novamente a que ficar com a menor folga e que passar por ali. Melhor isso aqui, ó. Buchas universais, mas são para todos os aparelhos. No entanto, é bom que se faça uma verificação cada vez que for procurar a bucha, e melhor ainda, fazer a verificação para a bucha da parte de trás e da parte dianteira do mancal, viu? Que aí você corre o risco de colocar uma bucha e demorar muito tempo sem precisar trocá-la, viu? Às vezes você bota uma buchazinha, a bucha fica folgada, às vezes bota ela fica apertada demais e começa a estragar o eixo. Como é que você vai?
Pode deixar esquentar para debaixo da bucha não, viu? Vou colocar aqui o Homem-Aranha. Já está chegando a hora de ir para o almoço. Dona Cláudia aqui já tá aqui me esperando, que é minha esposa. O vizinho já começou a baixar as portas. São só três aqui, viu? Uma cal traseiro, são três presilhas assim só. Pronto, cara, nós voltamos de novo aqui, ó. Pode ser uma chave de fenda, pode ser uma... Pronto, cara, trocamos a nossa bucha. Aí, irmão, óleo de novo aqui, ó. Óleo de novo. Botar meio pra lá, vamos ver como é que tá isso aqui, isso aqui já tá sujo, é de natureza mesmo. Vamos pegar aqui a nossa bobina aqui, ó, ó, pegar a nossa bobina, ó, vamos aqui devagarinho aqui, ó. Essa bobina aqui tem que se trabalhar com ela com o maior cuidado do mundo. Aqui, ó, pá, baixou aqui, mano, Brau, ó como ficou legal. Aí nós vamos vir com o eixo agora, ó, cuidado pra o rotor não bater na bobina, viu? Bota os dedinhos assim, ó, é pra ter certeza. Quando a bucha vai entrar, ela faça um pouco pra não querer ir, ó. Depois que chegou aqui, ó. Pronto, mano. Aí, vem aqui, ó, ó. Essa partinha aqui pra baixo, ó. Essa partinha aqui pra baixo. Aí agora é parafuso, cara. Parafuso pra que te quero. Mas é isso aí, galera. Esse foi o trabalhozinho para o vídeo de hoje. Ventiladorzinho mal. O vídeo já está ficando muito longo. Depois eu vou colocar a carcaça dele, porque tem algumas partes quebradas. E eu vou ter que procurar aí uma carcaça para ela. A Edson que estava nele era essa aqui. Depois eu vou procurar uma Edson original para colocar nele. O comércio já fechou ali, já está. Todo mundo já foi comer, ó. Eita, só falta eu. E a dona Cláudia veio aqui para me buscar aqui. Aí está ali ligada na internet ali. Vamos lá, dona Cláudia. Valeu, gente. Se você gostou do vídeo, deixa o likezinho, se inscreva no nosso canal e tchau!